Salve família, sejam bem-vindos ao canal Punchline, o canal pra você que gosta de batalha de rima e o maior canal de entretenimento, de conteúdo original da cena de batalha de rima, tá bom? Original, tá? Original! Ai. Família, estou muito bem acompanhado hoje com Tavim. Mais ou menos. Com Yonggi. É o Yong, com o Goat Big Mike. É o Goat, é o Goat. Basque, o Rei da Norte. Apolo. E Croy. A maior gravação da história do Punchline está acontecendo hoje. Primeira vez que eu gravo com 6 convidados, tá? Muito foda. Satisfação. Família, vamos fazer aquele jogo que todo mundo tá gostando, inclusive eu. Adoro gravar esse jogo, que é o jogo do fone, isso mesmo. Onde vão ter as duplas, e aí enquanto um da dupla está com fone, o outro vai estar lendo algumas frases da cena de batalha de rima, e a sua dupla vai ter que entender o que o outro está falando. Cada frase que ele acertar é um ponto. No final do jogo, quem tiver mais ponto ganha, fechou? E o nego é chucro mesmo, vai jogar de óculos escuros. Ah, Maria. E a dupla, como cara? Vai jogar sem enxergar exatamente. Esse olho. É, o cara é ruim. Cara, vai testar as habilidades. Vamos tirar, vamos sortear. E aí, o que, que vocês acham para tirar as duplas? Vamos dedos iguais? É, vamos lá, vai. É um. Mas não é sorteio igual de batalha. É, dedos. Não, aí, tem um jeito pesado de descobrir, mas é, demora muito. Então vamos aí, vai. Dedos iguais. Sinal do Valtinho, eu meti. Deixa eu ver, não, tô vendo o vídeo. Eu também, mas tem que ser mais de dois números. 9, 10, 11, 12, 13. O quê, mano? Vai, 1, 2, 3. É, dedos iguais, mano. 1, 2 ou 3. Ah, não, 2 ou 3. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Posso impor meu método? Vai lá, moço. Números de 1 a 2, por favor. Vamos lá. 3, 2, 1. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basque. Agora só nós. 1 a 2. 2, 4, 5, 6, 7. Sua dupla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Croy. Ah, Maria, mano. Quem queria assim? Irmãos de sangue, quem queria assim? Mas é tipo irmão de sangue. 5, 6, 7, 8, 9, 10, arrombado. Tipo um tipo sanguíneo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá vindo. Se fosse batalha, os caras estavam fodidos. 4. Queria nem ver. Eu ia ver as 4. É o de tiro. Eu e Yongas. Ai! Mas é batalha. Aí, negros contra brancos. Negros contra brancos. Cola lá, pai. Cada um por si. Cola lá. Esse cara é o pior de todos. Nesse mundo. O pior de todos parece que os 5 títulos no Punchline. Caralho, pô, carteirada. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Engraçado quando eu dando carteirada e arrasto. Né? Então, família, as duplas são Tavim e Apolo. Aê. Croy e Basque. Big Mike e Yonggi. Já deu pra ver as duplas que estão unidas e aqui não tá. Tá ligado? Aqui já tem uma. O cara acabou de falar que é cada um por si. Eu tô quebrando aqui já. O jogo é de dupla e o cara falou que é cada um por si. Chegando pra peitar. Olha o Big Mike, olha o Big Mike. Fazendo gol de cabeça. Aê, e já parei não BBB não assistindo. Aí, como que eu vou organizar aqui? Então é o seguinte, família. Tô mais animado com isso do que tudo, viu? Parça, aqui só tem negro. E esse cara falou de paredão. Então faz o seguinte: você tirar a touca e vai lá pra frente com a palma da mão. Quando o Davi ficar, vai ser pique gol do Paquetá. É mesmo, né? Falando de Big Brother, temos ali Pyong, Prior, Babu, PA e Davi. Os novos integrantes: Davi. Ah, queria ser o Davi, mano. Muito, mano. Bom, você é meu Lucas irmão. Coca. Lucas Coca. Aí eu vim tirando pra louco. Tá bom, vai. Aí eu vou tirando foto, de óculos. Nego G. Aí, posso falar Fred nem Cassi, pai. Fred impedidos, pai. Fudeu, toco. E o Davi, Boca Rosa, no áudio. Bom, família, é o seguinte, só pra explicar. Como são duplas, vai ser duas rodadas, beleza? Primeiro, um vai estar com fone e o outro vai dar as dicas. E depois, inverte. A pontuação geral que vai definir o campeão. Certeiro? Marcha do mundo. Entendeu? Aí. Então, quem vai ser os primeiros? Quem vão ser os primeiros? Faz o sensato. Quem vai ser os primeiros? Vem tirar. Os capitães, pai. Vai ser o último. Por quê? Posso, pai? Vai lá você, irmão. Vai, vamos aí. Vem, pai. Porque nós temos que buscar só meus pares, pai. Esse aí escolhe. Esse aí joga o jogo, né? É, vocês escolhem a ordem. 1, 2, 1.
Big Mac escolhe primeiro, par. E aí, meu irmão? Olha o que você toma. Você que mais gosta. Vai tomando, você quer ser o quê? Oxe, nós vai ser logo os últimos pra arregaçar os caras. Os últimos, você. Vamos lá, seu você vamos aí, gente, atual campeão também. Vamos pra cima. Família, vamos agora então pro primeiro round de Tavim e Apolo. Direito, o Tavim vai falando e o Apolo vai ser o cara que vai tentar descobrir, fechou? Pedi máxima atenção pra vocês pra me ajudar também na contagem, fechou? Então. Tem coragem de falar alto não, arrombado. Eita porra! Quando a liderança chega, ele fica sem voz. Você tá ouvindo alguma coisa, Apolo? O Brasil ganhou hoje o jogo? Valendo? Se faz desentendido pra porra, esse arrombado, caralho. Pau na onda. Fala a frase pro vídeo, avô. Vai pra próxima, fala, pai. Muito longa. Mas fala alto pra eu, sabe, pra eu poder editar, né? Viado. Essa porra é sem corte. Isso é Batalha da Norte. Essa porra é sem corte, isso é Batalha da Norte. Próxima. O Dopré. Barreto é girassol e o guri é borboleta. Próxima. Jogo que late muito acaba na carrocinha. Cachorro que late muito acaba na carrocinha. Fala baixo, meu filho. Johnny desafiou os jurados. Próxima. Só frase baba. Posso tomar no cu. Vai, vai, vai. Só clichê. Só clichê. Viajante não é organizador da batalha. Ó, gesto, gesto. Viajante não é organizador da batalha Dona Rosa. É, e gesto. Próxima. Pode? Gesto, é foda. Mas você acha que... Acho. Foi, foi gesto. Fodeu. Eu quero ver matar esse cara na levada. Eu amo rap, eu faço rap, eu quero ver matar esse cara na levada do Bumbap. Próxima. Basque e Big Mike ganharam a Norte 100. Basque, Big Mike e Guri ganharam a Batalha da Norte 100. Conta. Não. Vai de novo, vai de novo, é quase isso. Acabou! Aí. E aí, deu 6 pontos, porém tem o VAR... Que o Tavim fez assim uma hora, que foi aquela. O viajante não é organizador. Ele fez um movimento com a cabeça. Não é organizador. Caralho, já para, movimento com a cabeça sem querer, então, mas ele acertou o resto. Eu concordo, só que eu tenho que ver a maioria, porque tem que ser justo. Não, mas aí a maioria que tá competindo. A maioria é os adversários. Agora, o justo é a opinião do Aldo, assim, que é um que tá dentro de fora. E aí, eu acho que não, a minha opinião, não, a minha opinião é justa é o seguinte, existe uma regra. O que a regra diz? Não pode gesto. A regra diz isso. Foi dita essa regra. Leve isso em consideração, tá? Mas, mano, mas, tipo assim, foi sem querer, viado. Mas, eu pô, sei que foi, não viado. Não foi um gesto, tipo posso... assim, irmão, Dona Rosa. Foi um gesto pique assim, viado. Você todo o resto, falar, tipo, viajante, sabe. Batalha, eu Dona sei. Rosa. Não é organizador. Só que bem na hora do viajante, acho não é, você fez assim, tá ligado? Então, eu acho que 5 pontos. Vocês mamam saco, mano. Família, é o seguinte, Tavim e Apolo fizeram 5 pontos, agora é a primeira rodada de Croy e Basque. O Basque vai dar as dicas para o Croy. Basque sem futuro. Lembrando, você é gesticular, arrombado. Fala mais fala baixo, tá? Mas fala a frase completa no... Fala baixo, nem. Fala mais Toma baixo lá. No áudio. 1, 2, 3... Oxe, eu não posso pegar calma, não começou o tempo ainda. Toma. Arrombado, para de brincar, eu vou dar play, mano. Vai começar. Mas dá o deixa dar o bagulho aí. 1, 2, 3 e valendo. A gente pode pegar do seu copo. Mas foi ao mesmo tempo, a gente pegar. Fala alto, tem que filho, falar, pro meu pai. Vídeo, pelo... Não. Ó, oh, não! Fala a frase pra eu poder... Tá caindo na, tá caindo na pilha da torcida. Alguém conseguiu entender. Alguém conseguiu entender o que esse cara tá falando? Para, mas esse moleque é monstro, vai tomar. Tem que esperar o cara falar a frase. É, você fez isso com nós. Você fez isso com nós, vocês já estão pegando muito tempo. Você fez isso com nós. Kawan, Mamute e Alan Freestyle são jurados. Kawan, Mamute e Alan. Cauã, Mamute e Alan Freestyle são os jurados. Agora vai vir sal. Você cita as referências. Eu trabalho pra virar uma.
Você cita as referências. Achou que ia estourar a boa, se fudeu. Agora não foi. É só jogar dentro, mano. JP, Barreto, Brenos e MLE do Pre são as tartarugas ninja de Guarulhos. JP, Brenos, do Pre e Barreto. Não é isso. JP, Brenos, Barreto e Nelly Dopré são os tartarugas ninjas de Guarulhos. JP nunca ganhou do Kairos. JP nunca ganhou. Opa, não, tem que ser a frase inteira. Não, ele tá ainda repetindo a frase. Jesus, tu mano. JP nunca ganhou a Norte. Batalha da Matriz! Acabou! Foi antes da batalha. Foi antes. Tinha acabado. Foi antes? Foi antes. Foi no gongo ou foi antes? Foi antes. Olha o VAR, olha o VAR. Aí foi não, mal. Tá certo, foi, foi mal, rapaziada. Vacilei. Caralho, pessoal. Cara, pior que tá me vacilou, viado. Mano, mas eu acho que filha da puta ficaram rindo aqui, viado. Não sei nem o bagulho que ela fala, viado. E aí, é pra jogar dentro. Você jogou o bagulho? Ele falou, ô viado, tem que jogar dentro. Papo reto, viado. Os caras ficaram rachando, ficaram me desconcentrando. Mas é o jogo, cuzão. JP nunca ganhou o quê? O Kairos. É o Kairos. Caralho, JP tá ruim. Bom, vamos lá. Eles acertou quantos? Eles acertaram três. Não deixa roubar. Deu? Não, esse aí da boa. Nós acertou quatro. Lá. Nós acertou quatro. Não, cinco. Curtiu os irmãos? Cinco a três. Ó. Não, mas vamos curtir aí também. Peraí. Quero curtir. Então curte, para de mudar a nossa vida, porra. Big Mike, tá escutando? Filha da puta. Tudo no máximo. 2, 3, valendo. Não grita, eu. Não grita. E é mais rapidez, pai. Ixi. O 90 tem uma batalha. O 90 tem uma batalha. É o cara de segurança que vai fazer. O cara tá com coisas que ele não tá vendo nada. E ele tem que ver, tipo, foi para o Nacional vestido de Naruto. Tonhão foi para o Nacional vestido de Naruto. Olha que foda desse mano, hein, Wikipedia. Charles Henrique Pedro. Queria que o César voltasse. Eu sei, mano, sou Henrique. Eu queria que o César voltasse a rimar. Engraçado, meu. O apelido do Vitu é cachaça. O apelido do Vitu é cachaça. É o cara do negão, parece o dedo da Lilo Stitch. Tá igualzinho mesmo. Parece o dedo da Lilo Stitch. Yongi tá cascando a lata. Yongi cana na prisão. O JP torce para o Corinthians. O JP torce para o Corinthians! Como é que é muito louco, cuzão? Mota é o mestre Splinter. Mota é o mestre Splinter. Mota é o mestre Splinter. Mota? Que tá tomando é um quadro mestre do Splinter. Mas não foi tipo da dica, entendeu? Ele falou Mota. E que passagem pra ser hidráulico. Tá certo, foi de boa dica de... Tio caralho, ninguém ficou querendo nada. É arrumado, cara. O rap é da tropa da Ventes. O é da tropa da Ventes. O do rap é da tropa. O do rap é da tropa da Ventes. Caralho. Big Mike é amigo do Apollo. Big Mike? Big Mike é amigo do Apollo. Deu, acabou. Big Mike é meu amigo. Deu, aí, cara. 3, né? 3-0-3. Era Big Mike amigo do Apollo. Big Mike. Eu voei pra porra, viado, pra ninguém avançar. Big Mike é amigo do Apollo. Puta merda. É o seguinte, Big Mike e Yongi fizeram 4 pontos. E agora vamos para a segunda rodada, onde o Apollo vai dar dicas para o Davi. Davi vai cagar nas calças. Então. Ih, tá ouvindo, pai? Calma, vou ligar. É claro, tava com a música. Ah, tá. Creed. Valeu. Nossa, brisa psicodélica. Olha lá. E aí? Ih! Erro! Ai! Ele quer jogo. A Norte Ragnarok será o primeiro evento de quartetos na cena de batalha.
A Norte Ragnarok será o primeiro baixo, evento de quartetos na cena de batalha. Troca, viado, você é louco. É louco, frase gigante. Frase de loucão, mano. Black já está em 2020. Black já está em 2020. Tudo frase no tempo errado. Nada. Fazer é fraco demais. O Andrade apresenta a Batalha da Leste. O Andrade apresenta a Batalha da Leste. O Andrade apresenta a Batalha da Leste. Tá pouco ainda, né, pô? Chegou pro jogo, Lino tá? Enfrentou o Samuel na FMS. Lino enfrentou o Samuel na FMS. Caralho, tirou o óculos. Uba Web é MC, jurado, organizador e faz react. Uba Web é MC, jurado, organizador... E faz react. Uba Web é MC... Olha o gesto, papaizão. A música do Barreto se chama Depois que o seu fogo apaga. A música do Barreto chama O que você faz depois que seu fogo apaga? A música do Barreto se chama Depois que seu fogo apaga. A música do Barreto se chama Depois que seu fogo apaga? Isso. Oxe, o nome da música do Barreto não é essa não, burro. Norte é de sexta em Santana. Norte é de sexta em Santana. Norte é de sexta em Santana. A Norte fica em Santana? A Norte é de sexta em Santana. A Norte é de sexta em Santana. O que ganha é punchline, não é panela e nem suporte. O que ganha é punchline, não é panela e suporte. Tomou. A Levinsky é da tropa da Deu. Vez. Deu. Poxa, você da panela e da suporte montou, não? Ele fez assim. Oh, gente, ficou sem querer. Só pra... Valendo. Aí, vai mais nada. Vou pintar meu pau de louro. Guri não vai para o Nacional. Você já fez novo pra singelo gesto. Já. Dopré fez outro hat-trick. Dopré? Fez outro hat-trick. Dopré fez baixo, outro hat-trick. Dopré fez outro hat-trick. Então joga de internet no Bruno. O Bila se autonominou o rei da rima. Não vai adivinhar. Não joga dentro do pote, não. Joga. Vai deitar aí. O Tavares é organizador da Leste. O Tavares é organizador da Leste. O Tubarão tem fala quase baixo. 700 folhinhas. Rapaz, que preguiça, hein, Márcio? O Quilua é o jacaré albino. O Lino? O Quilua é o jacaré albino. O Quilua é? O jacaré albino. Jacaré albino. O Quilua é o jacaré albino. O BMO não é filho do Naui. O BMO não é filho do Naui. Fala mais baixo, tá, Croy? Basque, Guri e Big Mike ganharam a Norte 100. Basque, Guri e Big Mike ganharam a Norte 100. Fala baixo, arrombado. Tá certo? Louca, caralho. Neo, Big Mike e JP ganharam a BDA 7 anos. Neo, Big Mike e JP ganharam a BDA 7 anos. Porra. Krauk foi semifinalista nacional. O Krauk? Foi semifinalista nacional. O Krauk foi semifinalista nacional. Abdala tem o flow Vera Verão. O Abdala tem o flow? Vera Verão. Vera Verão. Vera Verão. Fala feio. Fala feio. Abdala tem o flow Vera Verão. O Abdala tem o flow. Acabou. Quantos mais fez? Seis. Tá bom. Caralho, máquinas. Fala aí. Puta, se eu aceitasse ver a virão, mano. Tá desesperado. Deixa eu puxar um grito. Deixa eu puxar um grito. Não vai arrumar. Do bigode. Yungi não sabe. Magrão é o cachorro caramelo. Magrão é o cachorro caramelo. Vai quebrar as nossas. Ai, caralho, mano. Canal Punchline, o canal pra quem gosta de batalha de rima. Acabou, acabou. Na casa 91. Big Mike tá dando a viva. Frase da porra. E a vida que ele tá dando? Guri não vai para o Nacional. Guri não vai para o Nacional esse ano. Caralho. Blackout mata os famosos na Norte. Blackout mata os famosos na Norte.
Ele é apologia. Aí, quanto ele não pode fazer? KM vai para o terceiro nacional seguido. KM vai para o terceiro nacional esse ano. Não, seguido. KM. Ei, gesto não. Ah, tá. Isso. Né? Aí, tem que continuar agora. Tavim e Apolo são filhos do Kant. Tavim e Apolo são filhos do Kant. Só tirar ali, pai. Falta mais um pra empatar. Cara, esse jogo tá pegado. O Init ganhou o Red Bull, francamente. Isso, vamos morar. O Mano Andy é apresentador da Batalha da Norte. O Mano Andy é apresentador da Batalha da Norte. Se fazer mais uma final. 20 segundos é muito tempo, viado. Vai dar ruim pra nós. A Batalha do Ana Rosa é quinta-feira. A Batalha do Ana Rosa é quinta-feira. Corre com um abraço. Ganhar. E vamos humilhar. Brenos e Mikezinho têm uma música juntos. Acabou! Corre pro abraço, filhão! Corre pro abraço, filhão! Salve! Família! Do canal Punchline! Tamo aí! Junto a vocês gravando mais um quadro pesado para o fã curtir e aproveitar esse conteúdo produzido por estúdios Pan. O engraçado que tava pro Basquete encerrar a frase. O só que ele falou de um jeito, ele falou, tipo, continuando. Era aí só, o Tavi ficou. O Tavi falar não sei o que, maravilhoso, já era, pá. Não, mas tipo... o Yungi tá, o cara tá de azul, jogou a metade da palavra punchline pra puxar aquele patrocínio do Banco Pan, né? Não, Yungi. Aê, puxou. E o burro aqui acabou de criticar nós e soltou um e se. Eu? É, atenção. Ele aproveitar. Tá louco, eu não falei, não. Ele falou, aproveitar e você. Eu e falei, se? Esse burro. Não, esse foi esse. Então, foi esse. Da hora que você falou esse, aí era só. Ele falou esse, era só o Basque falar conteúdo. E aí acabava. Aí ele, conteúdos. E aí esse aqui. Você tá tão focado em tentar achar meu erro que você não acerta. Aí, papo reto. Mas não conseguiu nem terminar, tá? Nós acabamos. Aí, agora é o seguinte: eu quero que cada um mande um salve aleatório. Só que a única regra é, pelo menos todo mundo aqui tem que conhecer a pessoa. Tá. Fechou? Salve, velho Beto. Monstro da cultura. Eu conheço ele. Salve, Tigas, meu parceiro. Eu conheço ele. Salve, não é velho, é só Beto. Cachorro monstro. Bento, cara. Bento. Nossa, cara. Tá vindo, tem futuro, velho. Você é muito bom, MC, mas você não serve pro formato. Isso é FMS. Quero mandar um salve, sabe pra quem? Já que vocês estão aí de Beto, Bento, pro Beto Carreiro. Oi, manda um salve aqui pra ver Colin, amiga do Tavim. Ah! Um salve pro Chavut, Batalha da Arena. Toma. Chavut é bom. Salve. Schweinsteiger, jogador das antigas. Aê! Já assiste o canal, ele é inscrito. Monstro, né? Schweinsteiger é um dos mais ativos. Família, ainda bem que a regra era conhecer a pessoa, né? Não, viado. Quem não conhece o Schweinsteiger tá sem internet. Num coluna social do cara. Ele tá falando conhecer, de conhecer pessoalmente. Então podia mandar um salve pro Sem Medo? Podia, viado. Olha esse piso! Pior que eu salve que eu ia mandar era mocado, logo meu parceiro Bolacha. Bolacha? Eu tenho o parceiro Bolacha. Tô encerrando já o vídeo, já dou um salve aí pra vocês. Fechou? E o salve que eu ia mandar time da minha quebrada das antigas, Balaio de Gato. Cara, meu pai, meu coroa tá com arsenal, várias camisas do Jardim Jaqueline, viado. As camisas não dá não, é muito a mais, viado. Até Naruto tem, cuzão. E eu que deixo um salve pra tia do Espírito Santo do hotel que limpou o chão. Salve, que o Basque deu o bom arroz. E eu deixando um salve pra tia que limpou o chão, que o Basque deu o bom arroz. Aonde você falou que foi o hotel? E eu mandando salve. É burrão, é burrão, cara. Janeiro. E eu mandando salve pro tio da van lá da FMS no Espírito Santo. Família! Esse foi o vídeo do Fone. Já posso fazer um último salve? Manda.
Aí, é salve pra lenda MCCF da Angola, mano. Mas aqui que eu não podia esquecer. Salve, Romana, a Calica. Aê! Família, esse foi o jogo do fone. Os campeões foram Yogi e Big Mike. Ganharam com 10 pontos. Ganharam com 10 pontos, enquanto os outros competidores ficaram ambos com 9 pontos, né? Na saudade. As duplas. Jogo pegado. Não, jogo bom, jogo bom. Então é isso, espero que vocês tenham se divertido tanto quanto a gente. Continua assistindo o canal Punchline, tem bastante conteúdo com vários MCs de batalha. Com certeza vai ter vídeo com seu MC favorito. Então continua assistindo e manda esse vídeo pra alguém que você tem certeza que vai gostar desse tipo de conteúdo e não conhece ainda o Punchline. Tá ligado. Aí, Mila, seu salve fica pra depois, pai. Valeu, família. Foi!